Vamos falar de coisa boa? Vamos falar dessa torneira da Tigra que nós sorteamos ontem. Essa torneira black, linda, que vai deixar a cuba, isso, a cuba da dona Sony mais bonita. Por favor, dona Sony, pode entrar aqui nos nossos estúdios. Olha ela. Dona Sony, que participou com a gente, participa direto, mandou a foto da Lola. Muito bem. É Lola o nome da gatinha da senhora, né? Dara. Dara. Dara, dentro da gaveta. E olha, vai levar pra casa. Ganhou. Por favor, dona Mari, entregue. Segura aqui, que é toda da senhora. Gostou? Tudo do bem, presente? Dona Sony? Tudo bem. Gostou do presente? Amei. Já sabe onde vai instalar? Já. Tá tudo preparadinho? Tá. Depois a senhora instala, a senhora manda uma foto pra nós que eu quero ver como ficou essa torneira da Tigra. Tá bom. A senhora reside onde aqui em Três Lagoas? No bairro Interlagos. Lá no Interlagos. Alô, Interlagos! Um beijo, um abraço a todos os moradores do Interlagos. Beijo pra vocês. A senhora sempre tá acompanhando o TVC agora? Sempre. Faz muito tempo que eu acompanho, eu gosto desde muito. Desde quando a Mari era piquititinha? Gosta do programa? Adoro o programa. Gostou do presente, então? Muito. Muito bem. Gosto muito do programa e de assistir vocês. Eita! Ai, obrigada, dona Sony. Obrigada. Boa. E olha, esse presentão... É pra senhora. É todo da senhora. Um oferecimento Tigra Metals. Tigra, essa exatamente. Indústria que está aqui em Três Lagoas há mais de 10 anos, hein? Isso mesmo. Parceiraça aqui do TVC agora. Ô, pessoal da Tigra, manda mais. Estamos esperando aqui, a gente quer presentear. Isso mesmo. Dona Sony, muito obrigada por participar. Obrigado, obrigada pela sua audiência. Um abraço para a senhora, um beijo. E um beijo para todo mundo também do Interlagos que acompanha a gente. Obrigada. Continua assistindo. Faça igual a Dona Sony, participe que você também ganha. É. Continua assistindo a gente. Vou continuar. Não vai mudar de canal, não. Tá proibido de mudar o canal. Tem dia que eu assisto à tarde, hein? Olha! Olha, de manhã e na reprise. Ao vivo e a reprise pra falar assim, será que eu perdi alguma coisa? É. Não perdeu nada. Tá bom? Tá bom. Dona Sony, muito obrigado. Obrigada. Faça um bom uso do seu presente, tá bom? Tá bom. Pode sair por aqui. Obrigada, tá? Tchau. Deus abençoe.